Galera, aqui é o FB e continuando com a nossa série de Wonder Boy, parte 7. Lembra aqueles 4 itens essenciais que eu falei pra vocês? Quero corrigir, não são 5, são 4. E é a espada de pigmeu, a armadura de pigmeu, o escudo de pigmeu, as botas de pigmeu. Então, a gente vai entrar nessa sala e usá-los. A espada de pigmeu você encontra indo em direção a Poseidon. No começo, bem no começo da fase, você sobe a primeira ilha e vira toda a esquerda. Você consegue a espada de pigmeu. A armadura de pigmeu, você consegue ir lá no começo, descendo pela água e chegando naquele baú do meio que eu mostrei bem no começo. O escudo de pigmeu a gente consegue depois de falar com a esfinge, na segunda porta, antes de ir para a vila. E as botas de pigmeu a gente consegue no reino do gelo, antes de enfrentar o chefe. E olha o que acontece. Sim, a gente vira bem pequeno. E por que a gente vai precisar disso? Porque a próxima fase a gente vai ter que derrotar os inimigos assim. Ou seja, sem esses 4 itens você não consegue prosseguir no jogo. Olha o tamanho da portinha. Beleza. Vamos lá. Vou descer por aqui. Uou! E aí eu tô com o Foguinho, o sobrinho do grande dragão. Ele vai me ajudar. Ai, ai, ai. Droga. Ele vai ser um grande aliado aqui nessa parte. Beleza, peguei força. Essa magia é a mais difícil de achar do jogo. Ela duplica o seu ataque. Parem de soltar fogo em mim, cara. Ai, droga. Aqui, vocês veem, aqui vocês podem ver que eles dão muito dinheiro. Mas o que eu aconselho realmente é não ficar juntando dinheiro por aqui. Porque a gente fica muito fraco. E tem outro lugar mais pra frente que dá pra juntar uma boa grana, se vocês quiserem, claro. Vou usar aqui umas magias pra ficar mais fácil. Aperta o botão, corre, corre. Aquilo seria uma mini fênix, né? O pássaro de fogo, sabe? Pra lá. Nossa, ó, já tô com pouca vida já. Mas eu não vou ligar muito pros monstros não. Eu só quero passar essa fase, que ela é meio complicada. Olha o tamanho da cobra, corre. Os espinhos. Esse é o bichinho que eu mais adoro, não só porque ele é um dragãozinho, é porque ele vai em cima dos inimigos e ataca. Não é que nem a Priscila, a Fadinha e aquele outro cara que fica destruindo as coisas. Vai, ai! Cuidado! Nossa, esses bichos é difícil de morrer, hein? Aperta e sai correndo! Vai, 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 vai! Ai, droga! Só acho que eu tinha elixir, desde aquela vez. Vamos lá, vamos lá, vamos lá! Vamos passando correndo! A gente cai aqui. Deixa eu ver aqui alguns itens. Nossa, já usei quase todas as minhas magias. Vamos lá. Aqui eu gosto de passar rápido. Não, não, não. Sai daqui, sai daqui. Aí, eu tô matando. Aí, matei. Agora tem que ser esperto. Ai, nossa, não sei nem como eu não caí na lava. Sai pra lá. Vou usar o força aqui, ó, mesmo pequeno. Vou apertar e sair correndo. Vai, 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 vai. É, trouxa. É, matei. Eles dão uma ótima grana, muita, muita grana mesmo. Vai, vai, corre, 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 corre. Nossa, eu tô com muita pouca vida de novo. Daqui a pouco eu vou morrer de novo. Vou usar o força aqui, tem umas cobrinhas chatas. Ai, droga, ainda me acertou.
Eu tô chegando em algum lugar já. Sai. Vamos lá. Aperta e sai correndo. Aí. Que heróizinho covarde eu sou, né? Aí, droga. Vem cá, Foguinho, me ajuda aí. Aí, ele prendeu as duas ali. Aí, brotou a plataforma. Nossa, eu vou ter que apertar mais um botão. E olha só a minha vida. Deixa eu usar um item aqui, senão já era. Aí, beleza. Isso é a mesma coisa que um elixir, quase. Só que como eu tô sem elixir, se eu morrer agora já era. Aí, corre. Droga, viu como é difícil essa fase com você pequeno? Aperta e sai correndo. Vai. Ajuda aí, Foguinho. Vai. Vamos matar. Aí, matamos. Vai. Ah, que droga. Quer ir? Vamos. Droga. As cobrinhas são chatas demais. Vamos entrar aqui na porta. Porta maior que eu, né? Acho que tem um botão por aqui. Vamos lá, vamos descer. Peraí. Pra onde é mesmo? Agora não é. Ai. Droga. Não é pra cá. Ih, tô cercado. Já era. Ih, matei. Por aqui não é, então é ali embaixo. Vamos lá. Aqui eu acho que não é. Ai. Nossa, ali ó, mudou. Agora eu tenho que voltar lá em cima. Vamos lá, me ajuda aí, Foguinho. Vem cá. Vem cá, cara, eu tenho o dia todo. Faz o favor de morrer, vem cá. Ah, safado. Ei, matei, vamos lá. Essa porta não é, é tipo aquela porta de saída. Isso aí eu lembro. Ai, droga. Espero que tenha um coração aqui dentro pra me salvar. Beleza, um elixir. Agora eu posso morrer tranquilo. Ih, caramba, já era. Sai pra lá. Ah, droga. Usar o elixir. E vamos enfrentar o chefe. Exatamente, vou enfrentar grande dragão malvado. Olha o tamanho desse dragão e o meu tamanho. Ah, toma, filho. Vai, toma. Vou furar sua língua. Vem cá. Fala que nem pigmeu, né? Meu Tony está pequena. Volte pra cá. Venha me enfrentar. Terrível dragão. Tome. Ai, droga. Tô morrendo. Tome, sinta o gosto da minha espada. É tipo um alfinete pra ele, né? Venha. Nossa, estou matando um dragão desse tamanho. É o meu maior feito como herói. Ei, matei! Corre! Pega o dinheiro! Tudo isso pra pegar uma urna de fogo. Beleza! Bom, vamos lá. E agora? Tem que fazer o quê? Vamos voltar lá pra aquele dragão lá. Mas antes, tem que voltar ao tamanho normal. Aí, beleza, agora eu voltei ao normal.
vamos lá. Lembra do machado? Então, com esta onda de fogo eu posso transformar o velho machado em uma espada muito poderosa. Isso vai levar algum tempo. O velho dragão está esperando por você. Por que você não vai até ele? Vamos lá, vamos ao velho dragão. A batalha final agora está em suas mãos. Depois de receber a espada com poder mágico, deverá ir à Torre do Sino e apontar a espada para o céu. Vamos torcer por você. Bom, beleza. Então eu tenho que pegar a espada mágica que o cara tá fazendo pra mim e apontar pra aquele sino que eu tinha mostrado no segundo vídeo. Bom, parou a martelada. Está terminado, boa sorte! E vamos à nossa nova espada, a espada mais forte do jogo. A espada do poder mágico. Viu? A espada tem uma estrelinha. É a espada mais forte do que a gente pode pegar no jogo. Então vou aproveitar esse vídeo para mostrar os outros itens que a gente vai pegar miudinho desse jeito. Vamos lá! O primeiro passo é se tornar Pigmeu novamente, e depois a gente vai por este caminho aqui, e a gente vai até aquelas partes que tem uma entrada pequena, que eu já havia mostrado nos outros vídeos. Vamos lá, vamos sair aqui, liga na cidade central. Primeiro eu vou naquele templo da floresta. Lembra desse carinha aqui? Então, vou só chamar ele para me acompanhar. A gente é dois anões aqui. Opa, dois doentes. Vamos lá. Lembra dessa parte aqui? Vamos lá. Agora eu vou descer aqui, onde era a parte da pedra rolante. E eu vou seguir por aqui. E temos um baú. E temos mais um coração. Beleza. Esse é o único item daqui. Vamos ao próximo. Bom, essa aqui vai ser mais difícil. Eu peguei o foguinho pra me ajudar. Matar esses doentes aqui, que eu tô fraco, né? Estou com medo. Vamos lá. Ai, droga. Não matem alguém pequeno. Seu covarde! Tome! Toma, cara! Morre! Aí! E agora a gente vai lá pra dentro da pirâmide, lá onde a gente encontrou a esfinge. É o lugar que tem mais itens escondidos, é lá. Só que o caminho até lá é bem perigoso. Isso aí, o foguinho tá me ajudando bastante. Isso aí, garoto. Toma. Morre, cara. Nossa. Aí. Então, muito cuidado pra chegar até aqui, porque é muito difícil. Bom, chegamos aqui. Vamos descer. Uou. Por aqui não tem nada. E aí vamos passar aqui, ó. Lembra dessa parte? A gente vai passar aqui, apertar esse botão. E vamos cair aqui. E passar por aqui, ó. Tem a cordinha, tudo. E vamos entrar numa dessas quatro portas. A gente vai ir e voltar. Deixa eu lembrar qual que é o... Não, essa aqui não é. A outra. Opa. Pegar aqui umas moedas. Vamos ver
descer aqui e pegar o segundo baú. Mais moedas, beleza? Aqui a gente faz uma boa grana, por isso que eu falei que a gente não precisa perder tempo fazendo grana. Aí, beleza, consegui bastante dinheiro. Então, se você não comprou seus equipamentos, com o dinheiro daqui você consegue comprar várias coisas. Aqui tem que tomar cuidado aonde vai cair, porque a gente vai passar aqui 3 vezes. Ó, caí aqui e tem um baú. Mais dinheiro. Nossa, eu tô rico, gente, eu tô rico. Vamos de novo. Agora vamos cair aqui e desse lado aqui, ó. Mais um. É muito dinheiro, gente, é muito dinheiro. E vamos ao penúltimo baú. De novo, entrar nessa última porta. E vamos lá. Aí agora a gente vai cair aqui, aqui e aqui. E aí a gente conseguiu a Charm Stone, aquela pedra ultra cara que o cara vende pra gente. A gente consegue achar. Acho que por aqui não tem mais nada. E agora vamos ao último baú. Além de muito dinheiro, tem um coração. E pronto, pelo que eu lembro, a gente pegou todos os itens do jogo antes de ir para a última fase. Vamos lá. Lembra, tem que subir essa torre. Vamos lá, vamos subir a torre. A gente voltou no lugar onde a princesa estava. Colocar a bota de gelo aqui para ficar mais rápido. Bom, pessoal, é isso. Espero que tenham gostado de mais esse vídeo. Não se esqueça de dar aquela força para o canal curtindo e compartilhando os vídeos. E se é novo no canal, se inscreve aí para acompanhar mais essas séries maneiras, beleza? Obrigadão a todos que assistiram e nos vemos no próximo episódio. Falou!